aí, rapaziadinha, saindo daqui de dentro do macro. Entra rápido assim demais assim, que eu... Então, rapaziadinha, não se esquece de deixar seu like. Estamos começando agora, 69 inscritos. Vamos chegar numa meta aí boa aí de inscritos aí, vocês vão ver. Vocês vão ver. Todo mundo consegue, por que eu não posso conseguir? Será que tem alguma coisa errada aí? O negócio vai começar devagarzinho. Um baúzinho lá, vai colocar um baúzinho itinerário lá. Um baúzinho itinerário.
tá na faixa de pedestre. E aí na faixa de pedestre eu paro. Corto mesmo. Conversar.
na borda da ambulância. Aí tem como passar. É isso aí, rapaziadinha. O vídeo vai ficando por aqui. Não se esquece de deixar o seu like. Não se esquece de compartilhar o vídeo, se inscrever no canal, compartilha com os amigos, divulga. E é nóis! Não se esquece de se inscrever, nos curtir nas redes sociais, Instagram, página do Facebook. Demorou? Então é isso aí, rapaziadinha. Valeu, valeu.